Aficionado daqueles malucos, não, mas... Sim, mas és mais aficionado, por exemplo, de uma festa destas? Sim, ou sim, aí mesmo que só se tivesse muito mau tempo, quando a vida aqui visitar o Gabriel é um... Tanto que ele faz caso da gente para sempre. Sim. Luís Armin, tu és um aficionado dos touros ou és um aficionado das festas? Eu sou aficionado dos touros, do quinto touro principalmente. Quinto touro, é perigoso. E acima de tudo dos amigos, e não podia faltar ao convite nem do Gabriel nem da Luzia, porque faz parte da nossa vida. Tá bom. O tempo está um bocado enevoado, mas aqui é quem são os resistentes. Mas para os amigos o tempo não importa. Não importa, está bem, ok. Vocês debitam, está? Obrigado, vá, okay. Um abraço. Bom dia, vi esta festa então hoje, e tu és aficionado de todos? Sim, sim, senhor. Muito, não é? Muito mesmo. Estava já com saudades de umas ferras? Muita saudade disto. Falar com os amigos sobre todos? E ver uns touros, mas eles estão não quer abrir a todas a gente, agora não sei se abrir, não sei se abrir até o dia 15 de novembro. Mas o tempo vai ser ruim, não sei. Sim, se... Há de ser para o ano, sim. Há de ser para o ano. Ok. Inverno? O inverno vai, está adulto aqui para lá. O inverno aqui está... Está aqui adulto, mas está melhor. Está bem, ok. Quem Francisco, o almoço já agora? Igualmente, obrigado. Bom dia, Cristina. Bom dia, Marco. Mais uma ferra. Sim, senhor. Já tinhas saudades? Sim, sim. No voeiro é que não. Voeiro é que não, mas aqui em São Tomé de vez em quando acontece. É sim. Nesta altura acontece, a altura não é a melhor, mas pronto, vamos ter que fazer da mesma maneira. Mas notas a alegria aí no pessoal, o poder claro, estar se ver reunir. Toda a gente estava com saudades da Festa Brava, sim, do convívio, dos touros e de tudo. É tudo junto. Pronto, pena o tempo não estar a ajudar, mas vai correr bem. Ah, ok. Obrigado, Cristina. Nada, pronto. Deus, Marco. Vamos gravar como é? Doutor Zé, estás a comer, vais continuar a comer. Já tinhas saudades de uma ferra? Eu acho que sim, eu acho que é sempre bom, é um momento em que se aproveita para conversar, sobretudo e mais alguma coisa, ver amigos, fazia-nos falta um pouco de convívio. Sim, digamos que há aqui muita gente saudosa destas festas. Sim, sim, sim. Basta ver que há aí muita gente das outras ilhas, vem cá visitar, que é hábito alguns virem e outros talvez nem tanto, mas há muita gente aqui das outras ilhas e de toda a parte da nossa ilha. É bom ver, embora o
bom dia. Uma ferra em São Jorge sem o barco neste momento não é a mesma coisa, pois não? Sem o Morgue neste momento faz-te ferras na mesma, sim, mas... Sim, não é a mesma coisa. O Morgue gosta. Sim. Tu ainda falhas a nenhuma? Vou, acho que posso. Sim. Mesmo agora com esta interrupção que houve, já havia saudades? Muitas. Muitas. Deste convívio, de falar... Isto é bom, isto é um convívio, isto é uma tradição, isto é a nossa cultura. Sim. Tu agora, portanto, quando chegar ao ano que vem, isto vai haver touradas, quer dizer, esperemos que sim. Sim, esperemos que sim. Tu és daqueles que estás na linha da frente. Ainda estou na linha da frente, que ainda sou ganadeiro. Sim. Mas quando eu venho à tourada, ainda digo que seja o primeiro a chegar, mas sou um dos que vai à tourada. Sim. O tempo aqui neste sítio está aqui um bocado no bueiro, mas isto ninguém falha. Isto é assim, se fosse para trabalhar, ninguém queria. Sim. Mas para a festa, toda a gente está aqui. É outra coisa. Okay. Infelizmente está um bocadinho agreste, mas é bom. Mas os que gostam é que estão aqui. Exatamente. Aqui é que se vê os aficionados. Aficionados. Ok, Marco. Diverte, tá? Okay. Obrigado. Bom dia, Nadir. Tu gostas destas coisas das ferras? Gosto. Tu não falhas a ferra nenhuma, não? Depende. Quando está muito mau tempo é sempre... Mas hoje está um bocado mau tempo e tu estás aqui. Sim, hoje é... Ouvindo um jogo de futebol, a parte que eu gosto da ferra... É isso que eu ia perguntar. Sim. Qual é a parte da ferra? A parte que eu gosto é os amigos, a convivência, a comida. A parte que eu não gosto é os maus tratos aos animais. Mas sim, mas eles vão agora arranjar uma maneira de ferrar o gado com as outras. Vai ser diferente. Mas essa é a parte que tu não gostas muito. Agora o convívio... Assim, não sou grande apreciador, mas gosto desses convívios, gosto de estar cá presente, normalmente participo e portanto é com muito gosto que estou cá. Sim, é este tempo, há pouco falava aqui com outros, isto é mesmo com os resistentes, ou seja, serem à espera um dia de sol aqui é difícil, mas bem todos à festa. Exatamente, aliás, realmente a granaria do Gabriel Azevedo não tem tido muita sorte. Nos últimos anos tem estado sempre aqui presente e realmente o tempo nunca o ajudou muito. Tu, além de seres presidente da Finisterra, és vice-presidente da Câmara Municipal da Calheta. O facto de não ter havido touradas neste ano que passou e no outro, fez diferença no concelho? Não, fez diferença porque a nossa população aprecia as touradas, participa nelas e realmente já há muito tempo que nós não as temos e faz falta. E fiz falta às pessoas, que elas estão ansiosas por uma tourada. Ah, espero que 2022 já corra tudo bem. Exatamente, nós esperamos que sim. Okay, obrigado, Tony. Diverte. Ok, obrigado. Tchau. João Furtado, bom dia, boa tarde neste caso. Tu és um aficionado da Festa Brava? Sim, já há muitos anos. Há muitos anos. O tempo, mesmo um tempo como está, no boi, de vez em quando chuva, não te impede de vir aqui? Acho que temos aqui a prova à vista, está um dia terrível, infelizmente, porque se tivesse ido há uma semana atrás, eu acho que seria muito mais agradável. Mesmo assim, vê-se bem pelo número de pessoas, que há muita gente aficionada aqui para a Festa Brava em São Jorge, e estas ferras são sempre um motivo para juntar muita gente que gosta da Festa de Toromar. Sim. Tu és um homem que hoje, não te vou dizer que estás apresentado, fazes outras coisas na vida, mas foste bancário. A falta das touradas durante o verão, do ponto de vista económico, achas que fez muita falta? E sei que na Testeira faz, mas em São Jorge também? Em São Jorge também faz. Há muita gente que se vai preparando durante o ano para realizar as touradas nas suas freguesias e isso está claro que mexe com a economia de muita gente. Também de quem tem o gado bravo, quem sustenta o gado bravo um ano inteiro, que não, nós sabemos que não é muito partido que tira disso, lucro para isso, mas também faz parte disso. E depois é um envolvimento que tem, são as pessoas que cozem o pão, é o queijo que se vende, é estas quinhas que são abertas, é a isca de coelho, é o ovo cozido que está na tasca, a batata com malagueta, isso está claro, são tudo coisas que as pessoas estão à espera disso um ano inteiro. E isso falhou. Pode ser que no ano que vem volte tudo à normalidade. Esperamos que o ano que vem, com bom tempo então, mas que volte tudo à normalidade, que faz parte da nossa ilha também a Festa Brava. Eu compreendo que há muita gente que não gosta, mas também ninguém é obrigado a ir. Pois. Agora, os que
gostam são muitos e a prova está à vista. Está bem. Ok, João, continua a divertir-te. Tu és uma pessoa alegre de natureza, vais animar outros também. E tem que ser divertido. Tens esse cool down. Porque já estou a ver a linha da meta. Sim, eu também. Um abraço, João. Ok, obrigado. Muito obrigado. Boa tarde, amigo Paulo. Há muito tempo que a gente não se via. É verdade, sim. É verdade. Voltámos à Festa Brava. À Festa dos Estúdios. À Festa dos Estúdios. E tu com esse copinho sempre na mão. Homem, é uma coisa que eu gosto bastante. Uma coisa que gosto bastante. Tu sentiste falta das touradas? Oh, muito. Tu és um rapaz para que idade? É 20 anos. 20 anos, pois. É natural que nessa idade... Fora os outros. Fora os outros. As touradas estavam a fazer falta? Estavam. Sim, não. Neste caso é uma ferra, para o ano que vocês quiser, há de haver. Oh, há de haver mais tojos. Mais tojos, mais tabujinhos. Mas esta ferra não está bom. Esta ferra não está bom, o que é que tem? Vamos, o tempo é isto puro. Ah, mas isto, meu amigo, mas tu estás aqui. É, ainda tem outras. Estamos na Festa dos Touros e eles não têm touros. E vão chegar, vão chegar. Não vão, não vão querer fugir. E fugiram todos, isso é que é o diabo. Ok. Ó Paulo, diverte-te. Boa tarde, Sérgio. Tu és aficionado? Pá, gosto de vir aqui. Gostas destas festas? Sim. Apesar do mau tempo, tu vieste? Sim. Tá bom. Portanto, não está a grande coisa, mas... Sim. Tens saudades já de ir para a tourada? Ah pá, já faz falta, já. Já faz falta. Já. Sempre bem. Sim.